Quinta-feira de sol com algumas nuvens em Cachoeira do Sul. Não há previsão de chuva para hoje. A umidade relativa do ar fica entre 37% e 86%, mínima de 20, máxima de 31 graus. Na sexta-feira, o dia será de sol com aumento de nuvens pela manhã, 80% de possibilidade de pancadas de chuva à tarde e à noite. As temperaturas ficam entre 20 e 30 graus. Já no sábado, o dia será de sol com aumento de nuvens pela manhã, pancadas de chuva à tarde e à noite. 10 milímetros estão previstos para o sábado, mínima de 21, máxima de 29 graus. Confira no mapa como fica o tempo hoje. O Rio Grande do Sul terá mais um dia de tempo firme com sol, mas hoje se espera que nuvens se façam presentes, sem a repetição de céu azul e claro na maioria das regiões. A massa de ar quente se reforça sobre o estado gaúcho, apesar da madrugada amena, fazendo a temperatura subir rapidamente já no início da tarde. As máximas devem ultrapassar os 30 graus em algumas regiões. Na capital Porto Alegre, a máxima prevista é de 32 graus. Em Uruguaiana, na fronteira oeste, 32. Em Passo Fundo, no norte do estado, 28 graus. E em Santa Maria, na região central, 30. Para o litoral norte, Tramandaí, Torres, 27 graus. E em Pelotas e Rio Grande, no sul do estado, 31.